Olá pessoal, começando aqui mais um vídeo da série de aula de Excel. No vídeo de hoje eu vou ensinar a você como fazer a fórmula concatenar. Mas antes disso, não se esqueça de dar um like, se inscreva no canal e compartilhe esse vídeo aqui com seus amigos. Isso é muito importante para o crescimento do nosso canal. Começando aqui, a fórmula concatenar ela pode ser aplicada em diversas situações. No nosso exemplo, eu vou fazer o seguinte: eu tenho uma planilha com vários recebimentos e várias datas aqui, ó, com vários valores. Entretanto, a minha base de clientes possui clientes com o mesmo nome. Vamos dizer aqui, ó, Pedro, Pedro, Francisco, Maria. O que vai diferenciar é o CPF. Então, como eu vou precisar fazer a baixa do cliente correto, eu não vou somar um por um, eu vou colocar o Excel para trabalhar para mim. Então, aqui, ó. Código de referência é apenas uma coluna que eu criei aqui para facilitar. Eu tenho aqui, ó, João com CPF número 1 direto e tenho João com CPF 2, Maria e aqui assim sucessivamente. Então eu vou criar uma condição que seja o quê? O nome do cliente com CPF. Dessa forma, eu vou procurar depois aqui e somar todos os recebimentos do mesmo cliente, sem criar confusão e sem confundir quem fez o pagamento. Isso é muito comum em tabelas que têm uma base de dados muito grande, como por exemplo os benefícios de governo, né? Às vezes o governo corta o benefício de uma pessoa porque ela tem um nome igual a outra, mas ele não consultou pelo CPF, e sim pelo mesmo nome. Então vamos lá. Essa fórmula eu posso fazer de três maneiras. Primeiro, escrevendo com. Ele já vai puxar aqui, ó. Concatenar. Vou aqui clicar aqui duas vezes. João, ponto e vírgula, CPF, fecha parênteses, Enter. Agora eu vou fazer a mesma fórmula pela função. Aqui, ó. Vou vir aqui, ok. Ele vai abrir essa tela aqui. Texto 1, João, Enter. Texto 2, CPF. Enter. Ele já puxou aqui embaixo, tá vendo? Eu poderia também concatenar várias colunas, mas não é o caso aqui. Cliquei OK, pronto. Agora eu vou fazer de uma outra forma. Igual Maria, vou colocar o E, ó, E, a outra linha e Enter. Pronto aqui, ó. Dessa forma, você escolhe qual é a maneira que mais lhe agrada? Todas elas vão dar o mesmo resultado. Vou copiar aqui para baixo, ó. Aqui. Pronto. Já identifiquei a minha tabela de recebimento aqui. Agora eu preciso trazer esses recebimentos com os totais aqui. Vou somar um por um? Claro que não. Agora vou fazer a mesma fórmula aqui, ó. Vou copiar aqui, vou jogar para cá e vou agora fazer a arrumação para a fórmula ficar correta. Aqui, ó. Pronto. Eu já também criei a primeira referência. Um macete que eu vou te ensinar aqui, ó. Clica duas vezes aqui, ele puxou para baixo. Agora sim, eu vou fazer a consolidação dos valores de cliente por cliente. Você que está acompanhando todas as nossas aulas sobre Excel, você já aprendeu a fórmula soma-se, ou seja, eu vou usar a mesma fórmula que eu ensinei no outro vídeo, lá com detalhes, para facilitar aqui e juntar os valores, né, da fórmula concatenar. Então, vou vir aqui, ó, soma-se. Eu quero procurar o nome aqui, ó, referência, esse daqui e a coluna dos valores. Pronto, aqui ó pessoal. Agora vou copiar aqui para baixo. Está pronto. Vamos conferir? Vou somar aqui, ó. 22.520. Vamos conferir se o valor todo é esse mesmo? Vamos somar aqui. 22.520. Então, pessoal, você aí que ainda não sabe fazer a fórmula soma-se, veja o nosso vídeo lá. Assista ele todo e você vai aprender e utilizar de várias maneiras. Vejo vocês no próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau!